todo mundo que ia me visitar ficava com pena de mim. Ô Lula, você fala com quem? Eu falo com ninguém. Eu falo com os advogados. Eu falo com o carcereiro. Ô Lula, como é que você dorme? Eu durmo bem. Ô Lula, como é que você almoça e janta? Eu almoço e janto bem. Porque a minha referência não era o Lula. A minha referência era um povo brasileiro que vivia muito pior do que eu. A minha referência eram os milhões de mulheres e homens deste país que, mesmo estando de liberdade, não têm o direito de comer 3 vezes ao dia. São milhares de jovens que não têm sequer expectativa de ir para a universidade, porque na lógica dessa canalhada, pobre e negro não pode estudar em universidade, tem que ir fora. Eles acham que pobre não pode ter acesso à universidade, ao ensino superior, à ciência e tecnologia, à cultura. Cultura para ele é coisa de comunista e cultura para nós é coisa de libertação, porque cultura e sem educação não vai a lugar nenhum.